mapa gigante. Tem alguém disputando comigo aqui. Hitmark? Não é possível. Que parece ser grandão, mano. Tá segurando o alvo. É árvores. Capturando o objetivo. Pegando fé. Isso, cara. Ai, tem cara costa. Bota um banco no ar. Usando o pulso batedor. Rancho ativado. Tem o visual dele. Caralho, esse mapa é gigante. Tem alguém disputando comigo aqui. Capturando o objetivo agora. Hitmark? Não é possível. Estamos perdendo o chão. Não é, velho. Perdendo B. Isso, o cara é o Goku. Ele teleportou. B. Que isso? Pegando bravo. É imortal. É ele. A lenda. Estamos sem combustível. RPB. Atirador inimigo derrubado. Pega você de costas, então. Caralho! Verdansk! Chupa col de Kevin.
Não, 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 os caras arrumaram o som, guys. Sério mesmo, o som desse jogo tá bom, mano. O cara tá de parabéns. Congratulations. Oh, spawn trap na A, né, mano? O bagulho é louco aqui. Agora tem um cara na minha esquerda aqui que eu ouvi. Deus, não, não. Sai do meu spot! Paga pra ver, Nine camisa 10 completas, paga pra ver, insaboado, euro.